Bom, cara, aqui no meio de uma intense, acabou de lançar os sneak peeks aqui da Tori do GPO. E a gente vai dar aquela analisada, como vocês sabem, que eu sempre dou. E vamos ver, cara. Eu sou um dos melhores Tores aqui do BR, talvez do GPO. E eu vou ver o que eu tô achando, por causa que é um reward que tá tendo. E como eu disse no último vídeo, que caso você não tenha visto, foi sobre o update que tá vindo, por isso que tá na manutenção, update 5. Cara. O update, infelizmente, a Tori Rework não vai vir pra esse update, vai vir sim pra ou update 5.5 ou pro update 6. Talvez já esteja pronta, mas eles estão fazendo ainda ela, terminando um pouquinho. E cara, vamos lá, velho. Vamos ver esse negócio. Então já entra no meu Discord, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Tudo que eu for falar agora é conforme a minha opinião, beleza? E cara, espero que vocês gostem. E bora lá, cara, pro ver esse negócio da Tori pra ver o que eu acho, cara. Porque talvez tenha muito ataque. Que estão falando, né? Vamos ver. Beleza, rapaziada, tamo aqui. Então, como eu já disse, entra no nosso Discord, passa no nosso TikTok, entra na nossa atacada do Hell, que tá aqui embaixo, cara, que eu vou falar tudo pra vocês sobre o novo Tori Rework. Primeiro, só vou passar nas antigas sneak peeks que eles mostraram, beleza? E aí já vai pras novas, que eu tenho muita coisa pra falar pra vocês. Que, meu Deus, cara, isso daqui decepcionou. Vou falar a verdade pra vocês, decepcionou. Mas também, gostei um pouquinho, mas teve umas coisas que decepcionaram bastante. Bom, isso daqui que a gente tá vendo é o bico da Tori que tá, parece aquele bicho lá, como que é o nome dele? O Garibaldo? Parece o Garibaldo, esse bicho aí, isso é louco. Meu amigo, olha esse. Nossa, ficou muito estranho isso. A linguinha ficou da hora, só que o resto, velho, achei meio paia, velho. Parece o Garibaldo. Bom, agora aí é o que eles mostraram da Tori, que as patas delas são as patas delas azuis. E não tem nenhum detalhe de amarelo, então vai então não vai combinar. Eu acho que vai ficar toda azul aquela Tori. Mas a gente vai ver que eles já mostraram como vai ficar aquela Tori no resultado final. A forma híbrida, mais a forma full form, eles ainda não falaram nada, beleza? Bom, mas vamos lá. Meu Deus, o Benny, ele colocou outra coisa aqui que dá vontade de chorar de como que tá ficando essa Tori. Meu Deus do céu, eu não tô gostando não, mas bora lá. Então ela vai ficar toda azul pelo que a gente tá vendo. E vamos lá, velho. Meu Deus do céu, olha que coisa horrível. Pra quem não sabe, esse cara é o quem faz as animações do GPO, beleza? E já teve 600 views por causa que ele marcou a Ruba Here. E é o seguinte, olha como que tá esse negócio, cara. Bom, é basicamente um pombo feio pra caramba lá como que ficou. Meu Deus do céu. Que vocês acham disso daí, velho? Pra mim, isso daqui tá feio em um nível absurdo, irmão. Vamos lá. Comenta aí nos comentários o que você tá achando agora. Desce aí no vídeo e comenta. Porque, meu Deus do céu, que coisa é isso? O cara virou um leão. Sei lá, uma mistura de cavalo. Olha isso daqui, cara. É um cavalo com crina, com tudo, irmão. Que isso, velho? Ficou muito feio. E colocando isso no Grand Piece com brilho e tudo, olha como que vai ser a animação. A animação, cara. A animação, ó, seguinte. A animação tá muito melhor. Eu acho que tá muito melhor a animação. Não parece mais um bagulho mais reto, um bagulho plano. Mas mesmo assim, eles podiam ter caprichado mais. Olha isso daqui. Olha isso daqui. Aqui, ó. O Garibaldo aqui. O cara tá com uma crina. E ainda tem a Hybrid Form que eu não mostrei pra vocês, rapaziada. Tem a Hybrid Form que eu não mostrei pra vocês, beleza? Então tem isso daí. Tem a Hybrid Form. Mas, meu Deus. Desce aí nos comentários. Escreve o que vocês acharam. Porque, pra mim, irmão. Pra mim, tá bem feio esse negócio. Bem não, mas podiam fazer melhor. Prefiro a outra Tori. Sou baba-ovo dessa Tori aqui que ainda a gente tá, cara. Mas eu ainda prefiro essa ainda Tori. Mas essa daqui, cara, que veio, tem umas coisas legais, como tá mais redondinha, ser bem, mais bem feita. Só que o design dela eu não gostei, cara. Vou falar a verdade. Eu daria um 6 de 10 aí, cara. Eu prefiro a Tori até do Blox Fruit do que essa daí. Vamos lá. Bom. Agora, vamos pra essa daqui, essa Tori aqui que é a Hybrid Form. A Hybrid Form, eu achei legalzinha, velho. A Hybrid Form, não tem muito o que falar, eu achei bem legalzinha até a Hybrid Form. Vamos lá ver como que ficou, cara. Olha isso daqui. Ah, fala se não ficou da hora. Calma lá, deixa eu ajeitar a tela pra vocês aqui. Ah lá, não, não, a Hybrid Form ficou melhor, isso daqui eu não tenho nem que falar, o que eu acho que eles deviam melhorar, esse pé azul aqui, esse pé azul devia ficar amarelo que nem o outro, pra ter mais contraste na Tori, e esses rabinhos ficou muito da hora, mas o que a gente quer ver mesmo é os ataques, se vai ser da hora ou não, né, olha isso daqui, esses rabinhos, cara, tá muito da hora, não, esses rings aqui que o pessoal chama de ring, esses anéis ficou muito da hora, olha como que tá sendo as animações desses anéis,
para vocês, para olha isso aqui, cara. Eu achei perfeito esse negócio. A Hybrid Form, ó, tá 10, ó, eu coloco 9,5/10 só por causa dos pezinhos aqui. E os pezinhos mudaram, acho que ficou melhor que o da Tori de antes, só que acho que ainda precisa ser um amarelo para combinar mais com a Fênix do Marco, sabe? Mas vamos lá para a última imagem que ele colocou, cara, que eu vou falar a verdade, que dor no coração, velho. Que dor. Olha isso daqui. Compara o Garibaldo com a nova Tori. Irmão. Irmão. Não, velho. Tá errado. Tá errado. Duvido que uma pessoa do GPL fez isso. Ô, olha isso daqui. Vamos lá. Essa Tori, eu acho que tava muito mais bonita. A nossa Tori tava muito mais bonita que essa daqui. Essa daqui é mais detalhada, claro. A nova é muito mais detalhada que a outra. Mas eu acho que foi muito mais clean a essa nova. Essa antiga é muito mais clean que a outra. Eu não sei, só por causa das penas eu acho que essa daqui tá boa, é, a nova Tori tá boa, mas os efeitos, é, como que ela é, eu acho que essa daqui tá melhor. A antiga tá melhor, lembra mais o Marco. A cara é maior, o bico é maior. A única coisa que ninguém gostava era as asas, que eram retas, literalmente retas. E aqui é que o pessoal, agora que eu tô gostando bastante, é mais ou menos isso, essa que tem mais detalhes nessa asa, né? E antes, além desses rings aqui. Mas, o que eu acho? Poderia ser muito melhor. Muito, muito melhor. Mas como ele não quer fazer melhor, não quer não. Ele tentou fazer melhor, eu não acho que deu certo. Talvez eles mudem. Se tiver muito hate, eles vão mudar, não tenho nem dúvida disso. Mas depende da comunidade, né, rapaziada? Vamos ver essa comunidade que eles estão falando depois. Vamos ver isso. Mas o chat tá trancado, então não dá pra ver. E, cara, vamos entrar um pouquinho no GPL pra ver como que tá. Como fechou o GPO, e eu tinha esquecido disso, olha essa Tori aqui, cara. Ó, essa é a Tori antiga, eu tô vendo no meu outro vídeo sobre a Tori. E, cara, é, eu ainda acho que essa Tori aqui é melhor. Olha isso daqui, velho, olha isso daqui. Essa Tori aqui lembra muito mais o Marco, olha isso daqui. Cara, eu gosto demais dessa Tori, não sei porquê. E essa crina aqui, ninguém, cara, dá um contraste nessa Tori. Mas ficou mais realista a outra Tori. A nova Tori, se você olhar por outros olhos, ficou muito mais realista que essa nova. Olha lá, ó. Ah, isso daqui, eu acho que ficou da hora. Mas eu acho que os pés dele podia ser amarelo, né? Pra dar mais contraste com a outra forma da Tori, né? Por mais que, ó, só as unhas sejam amarelas, podia ser melhor isso daqui, cara. Se você for pensar pra um lado, ó, as suas unhas são amarelas. Se você for pensar pra um lado, tá bem mais realista a nova Tori do que a outra. Mas eu acho que a Tori é mais... essa outra Tori que é mais bonita, cara. Essa, a outra Tori, a Tori antiga. E eu tenho outra coisa pra mostrar pra vocês que eu deixei pro final. Que é isso daqui, rapaziada, olha. Isso daqui é um ataque de finalização. O pessoal fala que é a finalização da Tori, olha. Isso daqui. Mas, meu Deus, tá muito da hora esse ataque de finalização. Eu espero que seja assim mesmo. Ela pegue e dê também, pegue pelo pescoço e dê depois uma pesada no outro. Mas vamos ver como que vai ser isso daí. Olha isso daqui, cara, tá muito da hora. Isso daí foi um bônus. Eu já tinha falado sobre no outro vídeo sobre isso. Esse vídeo que eu falei sobre tudo da Tori, tudo que vai ter nessa Tori, vai estar aí no comentário fixado. Caso você queira ficar informado de tudo, além dessas novas sneak peeks, passa lá que eu tenho certeza que você não vai se arrepender, beleza? Mas é isso. Bom, espero que vocês tenham gostado, véi. Era isso que eu tinha pra falar pra vocês. Se você quiser mais informação da Tori, tá aí no comentário fixado. Se você se inscrever no meu canal, juro pra você, você vai gostar. Vai ter muito vídeo novo update. Já soltei... esse é o segundo vídeo que eu tô soltando do update. A gente vai soltar muitos hoje vídeos sobre update, beleza? Espero que vocês gostem. Passe o nosso Discord, passe o nosso TikTok, tudo aí que tá aí embaixo. Dá like, meta de 250 likes pra esse vídeo. 250, hein, rapaziada? Se inscreve no canal que a gente tá perto dos 10k. Vamos bater 6k de membros no Discord. E é isso. Valeu, salus e fui. Falou, rapaziada. Até mais.